Que não me presta, manda fumar você. Na português não sabe falar. Você nunca estudou. Não vale a pena, você é um feio. Anda que nem um pato na culutu. Estamos apresentando Tela de Sucessos. Oferecimento Rexona Natural Protection. Com poder do sal marinho, 5 vezes mais absorvente. Se você sofre bullying de seus colegas, elas riram de mim e jogaram coisas em mim, e descobre que tem poderes paranormais, você faria o quê? Carrie, a Estranha. Nesta terça, 11h15 da noite, no Cine Espetacular. Não vamos dar chance pro mosquito da dengue. Não vamos deixar ele se proliferar. É só não deixar a água limpa acumulada em latas, pneus ou caixa d'água. O mosquito da dengue é preto e tem manchas brancas. Os sintomas da doença você pode notar. São manchas na pele, dores no corpo, enjoo, febre forte que parece queimar. Não deixa a dengue te pegar. Time to go to the vet! We're gonna need the big scale! Does she need to announce it to the whole office? No, please, no! Ow, it's so hot! Ow, it's really hurting! Ow, ow, ow! And that's why we should go from Sunday to Tuesday. Seja um dos 10 reis ou rainhas que vão torcer pelo Brasil em Londres. Promoção Mescal Rei da Torcida. Procure nas embalagens o código que começa com M ou X. Cadastre no site de Mescal ou mande um SMS para 70 mil. Participe! Espero que o médico não sugira operar. Mas e se for para ajudar o Murat a escutar? Você tem condições de pagar pela operação dele? Cadê os pais de vocês? Eles faleceram. Quanto você quer? Dá seu preço. Vamos lá pra dentro. Não me toca! Me solta agora! Eu acho que houve um mal-entendido e você acabou exagerando um pouco. Paga o quanto quiser se fingir que nada aconteceu, tá bem? Pensam que eu não tenho dignidade ou respeito próprio. Eles pensam que podem comprar qualquer coisa. Eu sou um ser humano. Para de mentir, fala a verdade. Eu vi a gravação das câmeras, ela tava lutando pra fugir. Socorro! Eu trabalho dia e noite pra podermos ter uma vida melhor. Maria Helena de Campos Isaac de São Paulo estava num shopping com seu credit card Mastercard quando algo incrível aconteceu. Ela foi levada para Nova York com direito à primeira classe, hotel 5 estrelas e todas as despesas pagas. Passeios, show na Broadway e muitas compras com seu credit card Mastercard. Foi um fim de semana maravilhoso. Com credit card Mastercard, natais incríveis acontecem. Credit card Mastercard International. O mundo quer você. O astronauta que encontrou Deus. Charlie Duke não tinha nenhuma fé religiosa, até ter visto o que ele chama de a imagem mais bonita que existe. O ex-astronauta teve a visão durante uma viagem à Lua e hoje diz que esse acontecimento mudou completamente sua vida. Que cuidados os pais devem ter para evitar acidentes domésticos com as crianças? Na Inglaterra, uma cozinha gigante mostra aos pais quais são as armadilhas mais perigosas. Eles ficam pequenos, do tamanho da criançada, e veem de perto a ameaça das pias e fogões. Domingo, no Fantástico. Oferecimento Antártica. Paixão pelo Brasil. Voltamos a apresentar Tela de Sucessos. É o macaco! Macaco! Olha o macaco! Um ano novo! Calma! Calma! Estamos apresentando Tela de Sucessos. Oferecimento Rexona Natural Protection.
com poder do sal marinho 5 vezes mais absorvente. Este domingo, 15 para 1 da tarde, o Gato que é a maior comédia vai aprontar de montão. Gatos 2 na sua temperatura máxima. O detergente P é o mais vendido do Brasil. Jonas, ajuda aqui! Agora com fórmula ainda melhor. Faz muita espuma, rende mais e você gasta menos. Dúvida por quê? Detergente é IP. Taratatatá! McDonald's Happy Meal. Hier beginnt der Spaß. Mit einem lustigen SpongeBob-Spielzeug. Und als Extra eine von 2 exklusiven Folgen zum Online-Gucken. Ta-da-da-da-da! Eu sou a rainha, tudo o que eu quiser ser. Eu tô sentindo uma vibe super do mal. Eu posso mudar de forma pra outra se deixar vocês mais confortáveis. Não, volta. O cavalo era bem mais palatável. Nós vamos fazer o casamento entre mim e o moço dos recintos. Uau! Incrível! O Batman é Bat-solteiro. E em vez de soltar pombos, o que acha de morcego? Ela é irada e me entende. Gosto muito de você. Eden. Total. Total. Incrível! Uma aventura Lego 2, 7 de fevereiro no cinema. Consulte a classificação indicativa. Você muda o tempo todo e champion muda com você. Você muda o tempo todo. A gente, tudo, toda hora. A gente, o mundo, aqui, agora. Champion troca pulseiras, agora nas versões touch e LED. Caraca, Pepsi Twist é um negócio diferente, né? Por quê? Pra começar, tem limão na fórmula. Você não precisa pedir pro garçom. Depois, saca os garotos propaganda. A gente não é bebê fofinho, não é filhote, não é urso, a gente não é celebridade. Cara, você é dublado pelo Bruno Mazeu. Mas é o Bruno Mazeu, né? Quem é Bruno Mazeu? Com quem é? Não, peraí, deixa eu te sacar. Pepsi Twist, com um toque de limão. Experts say that 73% of household accidents happen in one particular room. Experts also say Flushed Away is funnier than Ice Age 2. Sweet! Hilarious from start to finish. It's the best animated film so far this year. They call me Shocky. Why do they call you that? Shocky! Oh, high five! Oh, yeah. Flushed Away. Rated PG. Starts November 3rd. Seja dos 10 reis ou rainhas que vão torcer pelo Brasil em Londres. Promoção Mescal Rei da Torcida. Procure nas embalagens o código que começa com M ou tiro. Cadastre no site de Mescal ou mande um S para 70 mil. Participe! Se você sofre bullying de seus colegas, elas riram de mim e jogaram coisas em mim. E descobre que tem poderes paranormais. Você faria o quê? Carrie, a Estranha. Nesta terça, 11:15 da noite, no Cine Espetacular. Voltamos a apresentar Tela de Sucessos.
strange. Take me to a place where they know my name, where everyone knows my name. Check it out, I'm about to do my thing. King of the floor, king of a swing. Play a little BRB, a dancing machine. Play a little jam, I'm coming live, live, live. Thank you.